Podemos dividir o movimento feminista em três partes. A primeira parte foi entre o século XVIII e XIX, que luta pela democracia, ou seja, luta pela educação, trabalho, direito de voto e divórcio. O segundo momento aconteceu no fim da década de 60, que foi para a liberação sexual. Nesta época, foi criado os métodos contraceptivos para mulheres. Começou no final da década de 70, pela igualdade de trabalho. Infelizmente, nenhum desses movimentos tiveram seus objetivos concluídos. Muitas mulheres ainda não podem votar, trabalhar e nem estudar. Outro momento crucial foi a luta pelo direito ao voto, que foi com as sufragistas, em 1897. O movimento nasceu junto com a Revolução Industrial, e a Nova Zelândia foi o primeiro país a reconhecer o direito das mulheres do voto. Entre os anos de 1914 e 1939, 28 países também aprovaram o voto das mulheres. No Brasil, as mulheres conseguiram ganhar o direito de voto em 1932 e concretizaram somente em 1933. O que o movimento feminista defende? Mulheres são pessoas, portanto, merecem direitos iguais. Mulheres devem ganhar salários iguais aos dos homens, no desempenho e na mesma função. Mulheres não devem ser discriminadas no mercado de trabalho e suas oportunidades não devem ser limitadas aos papéis de gênero que a sociedade impõe sobre elas. Nenhuma mulher é propriedade de nenhum homem. Nenhum homem tem o direito de agredir fisicamente e verbalmente uma mulher, ou ainda determinar o que ela pode ou não fazer. As principais bandeiras do movimento feminista. Primeiro, fim da mutilação genital feminina. A mutilação genital feminina é uma tradição tribal baseada na crença de que os órgãos das mulheres são impuros e precisam ser purificados. Segunda bandeira, fim de casamentos forçados. A prática é comum em países como Paquistão, Índia e Bangladesh. Mês passado, entrou em vigor na Inglaterra uma lei que torna a prática crime. A punição para os pais que obrigarem as filhas a se casarem com maridos determinados por eles e pode chegar a 7 anos de prisão. Terceira bandeira, punição a estupros. Feministas de todo mundo lutam pela punição a estupradores. Em muitos países, as vítimas são estimuladas a prestar queixa contra o agressor. E algumas culturas chegam a considerá-las impuras e impróprias para o casamento. Quarta bandeira, direito à educação. Uma educação pautada pela igualdade de gênero também vem sendo reivindicada por ativistas. Quinta bandeira, direito ao aborto. A descriminalização do aborto é encarada por grupos feministas como um direito de cidadania e também uma questão de saúde pública.